fazer piada na praia. As piores piadas. Mas as piores são as melhores, né? Não. É. São sim. Ô Mike, se os coqueiros dão coco, as palmeiras dão o quê? As palmeiras? Dão palmas. Essa piada não merece palmas, até porque eu não tenho mão. E tem a melhor coisa da praia, o mar. É muito da hora entrar no mar. E eu também gosto de contar piadas no mar. Ô Nando, você sabe por que o mar é azul? Por quê? Porque os peixes ficam fazendo... Não entendeu, né? Não, boiei. É, a sua piada foi melhor que a minha. Que piada?